Dolores, tá explicado porque ninguém quis vir. Olha o tamanho da cachoeira. Vocês perceberam lá em cima que não valia a pena, né? Que era muita água. É. Olha só, que coisa mais linda, Dolores. E você? Você não vai chamar o Gilberto? O Gilberto passou aí em cima voando agora há pouco. Será que ele vai vir aqui procurar a gente? Acho que nem com a apita ele não vai escutar, né?